Eu tenho duas batatas doces grandes. Nossa, parece um trava-língua, né? Olá, caseirinhas e caseirinhos, tudo bem com vocês? Eu tô bem, graças a Deus. Pessoal, primeiramente, muito obrigada por estarem aqui. Que Deus abençoe poderosamente a vida de cada um de vocês, viu? Gente, hoje eu vim compartilhar aqui com vocês uma salada de batata doce que aqui em casa todo mundo gosta. E vim trazer essa ideia para você, tá bom? Super simples, extremamente econômica, porque batata doce é bem baratinho, né? E é uma delícia. É de sustância, né? Acompanha bem carne assada, um bife acebolado, até o seu churrasco. E realmente é muito gostosa. Então vamos lá. Eu tenho aqui, gente, duas batatas doces que eu até tô querendo pôr cozinhar logo, já deixei picada aqui previamente. Você sabe que a batata doce ela oxida muito rápido, né? E as minhas estão picadas aqui em água. Eu tenho duas batatas grandes doces. Desculpa! Eu tenho duas batatas doces grandes. Nossa, parece um trava-língua, né? Aqui eu tenho dois dentes de alho que eu já espremi ali, que eu já triturei. Uma xícara de óleo de soja, você pode estar usando o azeite de oliva, tá? Eu vou usar o azeite de oliva num outro momento. Mas se você quiser usar só o azeite de oliva, você vai ficar à vontade. Aqui eu tenho meia xícara de vinagre branco, você pode estar usando o que você quiser também. Porém, gente, eu acho que quando o vinagre vai ao fogo, o ideal é que ele seja o branco. Vou usar cheiro verde, pimenta do reino a gosto e azeite de oliva. E aqui eu já coloquei uma panela com água e sal para aquecer. E agora eu só vou escorrer essa minha batata doce daqui e colocar ela na panela aqui, que a minha água já tá bem quentinha, ó. Não precisa, tá, gente? É porque eu fui adiantando o processo aqui para mostrar para vocês. Eu cortei ela bem grosseira, ó, mesmo porque depois ela ainda vai dar uma desmanchada. Então eu só vou escorrer e colocá-la aqui para cozinhar. E a hora que ela tiver no ponto que eu quero, eu volto para te mostrar. Minha batata doce já tá cozida aqui, ó. Acabei de desligar o fogo só porque tava embaçando. Ó, ela tá bem macia. Se você quiser colocar na pressão, é rapidinho, viu, gente? Na panela de pressão, pegou a pressão ali 2 minutinhos, 3 minutinhos, pronto. Aqui eu deixei, eu tô sem pressa hoje. Deixei no fogo natural mesmo, aqui na panela normal, né? E ficou aqui em média de 15 a 20 minutos. Só vou escorrer ela, não vou dar choque térmico, não vou enxaguar. Só vou escorrer e volto pra gente dar o procedimento aqui e finalizar a nossa salada. Olha só, aqui eu já coloquei a pimenta do reino. Como eu vou estar com uma mão só, eu já adiantei o processo ali, né? E provei também minha batata. Ela tava bem sem sal, não coloquei o suficiente. Batata doce é uma bichinha danada de pegar sal. Ela não gosta de pegar sal, não. Aqui eu já dei uma pré-aquecida no meu óleo, ó. Gente, eu uso aqui o óleo de soja porque eu não gosto do sabor do azeite. No, quente, entende? Com ele bem quente, eu não gosto daquele sabor. Mas se você está acostumado, você pode substituir esse óleo de soja pelo azeite. Eu vou usar o azeite daqui a pouquinho. Pré-aqueci o meu óleo aqui, só porque eu preciso que esse processo seja bem rápido. Vou acender o fogo aqui e já volto. Meu fogo ali estava de 9 horas sem querer acender. Ó, aqui tá o alho, eu vou pôr. E o nosso segredo começa aqui, gente. Esse alho tem que ficar bem moreninho. Não queimado, bem moreno. Eu fui mexendo para ele não amargar, né? Para ele não passar do ponto. Mexendo e eu já vou colocar minha batata aqui. Você pode deixar até um pouquinho mais. Mas como eu tô com uma mão só aqui, eu já vou adiantar. Ó, então tá aqui a batata. E o segredinho, gente, é aqui, ó. O vinagre entra junto com ela. Vou mexer com cuidado aqui. Ó, o vinagre já evaporou. E aquela quantidade de óleo serviu para fazer uma casquinha na minha batata, que fica sensacional. Agora eu desligo o fogo. E vou acrescentar o meu cheiro verde. Eu exagero, viu, gente? Eu exagero porque aqui todo mundo gosta. O cheiro verde e agora sim, uma boa regada de azeite. Pessoal, e basicamente está pronto.
Eu só vou transferir ela para uma travessa para pôr esfriar e venho te mostrar o resultado final. E fica realmente deliciosa. Se pudesse sentir o cheiro aqui, você faria hoje mesmo. Olha que linda, gente. A minha tá fumaçando ainda porque eu acabei de tirar do fogo, né? Só transferir aqui para uma travessa. Aí você pode gelar ela, pode comer quente assim mesmo, aí vai ficar a seu gosto. Se quiser pôr cebola picadinha, você pode ficar à vontade. Enfim, eu acho que o que não pode faltar é essa regada de azeite com o fogo desligado e aquele alho com o vinagre. Gente, e realmente é uma coisa muito simples, mas que fica muito saborosa. Enfim, hoje era isso que eu queria compartilhar com vocês. Muito obrigada por estar aqui. Espero que você possa aproveitar a ideia e até o próximo.